O maior assassino de todos é o tempo. Ele é implacável. Você tem que saber de uma coisa. O tempo foi destruído. Uma ruptura provocará o fim do tempo. Procuramos um dispositivo para arrumar isso. A coisa ficou feia. Paul Serene estava lá para nos impedir. É, ele tem superpoderes. Jack. Assim como eu. Deu errado. Jack. E claro. Envolveu viagens no tempo. Jack. Tá rápido demais pra você? Ok. O que quer saber primeiro? Pode falar. Vamos começar pelo início. Quando você chegou na Universidade de Riverport? Voltei para ver meu melhor amigo, Paul Serene. Queria me mostrar um projeto que estava desenvolvendo. Meu irmão, Will, que era cientista, estava envolvido. O Paul disse que mudaria o mundo. Ele tinha razão. Eita! Caralho! Vê se presta atenção, cara! Some daqui! Sai do meio da rua! Cusão. Universidade de Riverport. Aqui estamos. Ei. Valeu pela carona. Sem problema. Você ficou longe por 6 anos. Eu e o Paul tínhamos continuado em contato. Mas o Will, não muito. Muitas coisas mudaram. Como isso fez você se sentir? Eu tava feliz de ver o Paul. Acho melhor procurar o Paul. Duvido que ele esteja aqui. É melhor eu ir pro campus. Bom dia. Bom dia. Não sei o que você quer, mas eu estou sem tempo. Onde aquele cara foi? O Paul disse para encontrar com ele no prédio da física.
A coisa tá feia, né? Ah, isso foi... Isso tudo que se dane, não importa mais nada, é... É isso aí. Pô! Jack, acabei de chegar no campus. Cadê você? Que bom ouvir sua voz. Quando chegar ao pátio, olha pra direita. Você vai ver um prédio de física todo moderno, com as luzes acesas. Eu te encontro lá dentro. Cara, eu tô tão ansioso. Você ainda não me disse o que é isso. Eu sei. Até mais. Por que às 4 e não quando amanhecesse? O Paul sempre foi meio dramático. Ei, sabe me dizer onde fica o prédio da física? Tá falando da tartaruga metálica gigante atrás de mim? Não tem como não ver. Valeu. Amor, já podemos ir pra casa?
é Bob Redford no finalzinho do turno da noite. Como vai, Riverport? Queimando o combustível da noite? Acabou de acordar? Ou tá indo dormir? Talvez já dormiu. Não te culpo. Não tem muita coisa pra fazer na cidade hoje. A menos que esteja no campus da Universidade de Riverport, onde os protestos contra a Monarch Solutions ainda estão rolando. A Monarch quer demolir a antiga biblioteca do campus para construir um prédio novo. Os protestantes dizem que o prédio é parte da herança da cidade e que não precisamos da Monarch pegando mais um pedaço de Riverport. Pessoalmente, estou do lado dos ativistas dessa vez. Tenho certeza de que o novo prédio da Monarch seria grande e brilhante. Quem quer essa merda? Ninguém liga. Eu adoro a antiga biblioteca, mesmo que esteja meio destruída. Gosto de coisas com caráter. E a Monarch, bom, eles têm tanto caráter quanto um smartphone novo. Vai, me chama de hipster, tô nem aí. Só acho que eu não preciso ser um babaca que usa tênis orgânicos e um boné da NASCAR pra preferir um bom restaurante de esquina a mais um Oliver Garden, sacou? Mas, por mais que isso soe triste, acho que esse barco já partiu. A Monarch vai demolir a biblioteca, não importa o quanto gritarmos. É melhor recuar e se preparar para a próxima luta. Porque vocês sabem, eles ainda não terminaram com a nossa cidade, né? Que belo protesto. Não tem mais ninguém aqui para convencer. Se estiver com aquela fraternidade, já causou prejuízo. Vão fazer a gente parar. Ei, não sou uma ameaça. Só vim encontrar um amigo aqui perto. Às 4 da manhã? Pois é, nem me fale. Bom, estamos conscientizando as pessoas sobre a Monarch Solutions. Se quiser saber o quanto estão sacaneando a gente, é só perguntar. Tudo bem, o que está rolando? Bom, como você se sentiria se soubesse que um monopólio corporativo está cagando com gosto na sua história pessoal? Nossa, isso é um começo e tanto. Ótimo! Porque aquela biblioteca linda existe há mais de 100 anos e faz parte do patrimônio da cidade. E a Monarch Solutions pretende destruí-la amanhã. Quer saber por quê? Tem um gráfico detalhado sobre o assunto. Toma, dá uma olhada no gráfico. A Monarch está destruindo a biblioteca para construir outro centro de pesquisa. Mas para quê? Aposto que você vai me contar. Para promover seus interesses corporativos. Olha só esses números. Eles estão dominando a cidade aos poucos e ninguém vê o que está acontecendo. A coisa tá feia mesmo. Olha, eu preciso encontrar meu amigo, mas força aí nessa luta, falou? Tá bom. Divirta-se no seu encontro. Não é bem por aí.
O protesto parecia ser uma causa perdida. Fiquei até sentindo pena dos alunos. Dark matter and dark energy constitute over 95% of our universe. We're just a speck of light floating in an endless ocean of darkness. Every story finds its writer. Two faces, the one we wear for all to see, and the face that lies beneath in the dark. O Paul sempre foi louco pelo sucesso. Focado. Sempre aparecia naquelas listas dos jovens profissionais mais bem-sucedidos. E agora ele estava coordenando um projeto enorme na universidade. Era importante para ele. Ei, o protesto acabou. Volta para casa. Não vim aqui pra isso, campeão. Pode guardar o apito. Cusão. Anda logo. Vai embora. Cadê seu uniforme? Como é que é? Ah, vai. Já me envolvi em merda suficiente pra identificar um guarda. Tem certeza que quer sair bisbilhotando por aí? Sua intenção era soar ameaçador, porque eu achei uma gracinha. Vá embora daqui. Liam Burke, um guarda da Monarch. Nosso primeiro encontro foi cordial, comparado à vez que ele acertou minha cabeça com o cabo de um rifle.
A modéstia passou longe, hein, pô? Você fez uma viagem e tanto só pra ver esse projeto? Lendo as entrelinhas, o Paul tava sob muita pressão. Ele precisava de um amigo. E eu queria ajudar no que fosse possível. Filho da puta. Jack Joyce. Em carne e osso. O prezado Sr. Paul Serene. Com a boa, magnata. Cala a boca e chega mais. Seja bem-vindo. Seis anos. Tava achando que você não ia voltar nunca. É, eu também. Vamos. Por aqui. Vamos subir pro laboratório de projetos. Como foi seu voo? Valeu pela primeira classe. Muito melhor que aquela nossa viagem de van pra Utah. Que saudades daquela van. Então, acho que o Will não vem encontrar a gente. Ele não sabe que estamos aqui. Eu sabia que o Paul tinha pedido pro meu irmão ser consultor no projeto. O Will era minha única família, mas... ele era difícil. Por aqui, Jack. Vamos subir. Ei, Jack. Aqui. Vem. Vamos subir. As instalações de vocês são incríveis. Fazer o quê? Eu tenho a manha de arrancar a grana dos investidores podres de rico. Tô vendo que continuam os protestos contra a Monarch. Ah, tô até surpreso que você não tenha participado. Achei que esse tipo de confusão era o seu forte. Bom, era a sua especialidade também. Foi você que se vendeu. Não sei, não. Ser rico e bem-sucedido não é tão ruim. Você devia experimentar. Vamos pegar o elevador, Jack. Mas você tá escondendo alguma coisa de mim. Tem a ver com meu irmão? Ainda se preocupa com ele, né? Se o Will tiver feito alguma cagada... Jack, olha. Não é à toa que eu tô guardando segredo sobre isso tudo. O projeto em que a gente tá trabalhando vai mudar o mundo inteiro. Ah,
Por que será que eu tô pressentindo uma das suas apresentações grandiosas? Nem pensar. Ih, olha só. Uma apresentação pra explicar o projeto na hora certa. Nossa, quem botou isso aí? Nossa, tô chocado. Ok. Chega de enrolação. O laboratório fica por aqui, Jack. Vamos. Vamos chegar no seu laboratório. Quero ver a sua apresentação. Sei que você adora essas coisas. Vai, cara. Me impressiona. Bom, já que você insiste, progresso. Esse é o principal objetivo da nossa espécie. Em nossa história, nós curamos doenças letais e exploramos o mundo. Ah, que ótimo. Ele entrou no modo lenga-lenga de vendedor. Não me interrompe. Mas existe um elemento que atrapalha nosso verdadeiro progresso. O próprio tempo. Olha, não sou um cientista, mas foi assim que explicaram para mim. Em teoria, sabemos que um buraco negro em espiral cria uma deformação espacial e temporal, o que possibilita o deslocamento pelo tempo e espaço. Há muitos anos, William Joyce, seu irmão, defendeu a existência das partículas de Cronon, que passaram a ser conhecidas como as partículas de Meyer-Joyce. Elas constituem um campo de estudo bem abrangente relacionado à progressão contínua do tempo. Por meio do Projeto Passarela, combinamos essas duas teorias para descobrir como manipular esse campo. Os resultados são fascinantes. O negócio vai muito além, mas chega por enquanto. Tá, vamos nessa. Então tem a ver com física quântica. Pô, você sabe que o meu irmão passou anos enfiado nesse assunto. Foi por isso que você contratou o Will como consultor? Quando o Dr. Kim faleceu, seu irmão acabou sendo o substituto mais óbvio para o cargo. A cidade estava diferente. O Paul estava diferente. Era estranho estar de volta. Era a sua cidade. Nesses 6 anos, você nunca teve vontade de voltar? Tinha sempre um motivo para não voltar. Aqui, Jack. É nisso que eu estava trabalhando. Bem-vindo ao Projeto Passarela. Nossa! Vocês devem ter uma bela verba. O que é isso tudo? O futuro, Jack. Você está olhando para a maior descoberta da nossa época. Achei impressionante, mas o Will é o cientista. Para que você precisa de mim? Não é à toa que estamos fazendo isso às 4 da manhã, Jack. Preciso de alguém confiável. Preciso que você me ajude a convencer o Will. É, bem que imaginei. Quando seu irmão descobriu o escopo do que estávamos construindo aqui... Bom, você conhece o Will. É... Peraí, tenho que pegar uma coisa na minha mesa. O Will reagiu mal. Assustou os investidores, falou loucuras sobre cálculos errados, riscos, tudo sem prova nenhuma. O negócio funciona, mas vão cortar a verba se eu não der uma prova.
Você sempre me arrastou pra esse tipo de coisa. Eu? Arrastando você? Só digo uma coisa. Utah. Tá bom. Touché. Pelo que fiquei sabendo, você se meteu em bastante confusão sem mim nos últimos anos. Bom, parece que esse é meu forte. Jack, você sabe que pedir ajuda nunca foi fácil pra mim. Mas eu tô encrencado. Olha, os testes que eu tenho que realizar aqui não são exatamente legais. Você é o único em quem eu confio pra me ajudar com isso. Não sei o que o Will fez, mas quero resolver a situação. Eu amava o meu irmão, mas ele não facilitava. Já tá tudo bem configurado. Qualquer um consegue, mas é com você que eu quero fazer isso. Jack, obrigado. Sabia que podia contar com você.
E o que é isso? Um esquema de corredor. No sentido horário, avançamos na progressão do tempo. No sentido anti-horário, andamos para trás. Ah, parece que você inventou um relógio. Sim. Há anos da nossa época. Preciso que você empurre aquela alavanca que diz conduíte de crono. Isso vai ativar o núcleo. Vou rodar um diagnóstico para garantir que tudo fique estável. Precisamos seguir em frente, Jack. É só o conduíte de Cronon sendo iniciado. Tem certeza que é pra acontecer isso? Todos os... Nossa! Estáveis. O que foi isso? O núcleo reproduz os efeitos de um micro buraco negro em espiral, então a ativação é meio... intensa. Um buraco negro. O que estamos testando aqui exatamente? Você já vai descobrir. Por aqui. Precisamos elevar o corredor. Igual nos velhos tempos, hein? Meio ilegal, meio inconsequente. Eu e o Paul já tínhamos arrumado muita confusão no passado. Dava pra ver que isso era diferente. Ainda assim, eu não entendia o quão enormes e avassaladoras seriam as consequências. Como poderia? Eu conheci o Paul. Ele fingia estar tranquilo, mas estava muito nervoso. Vai dar certo. Vamos mesmo fazer isso, Jack. Vai ser fantástico. Toma, pega isso. Essa chave é necessária para ativar o corredor. Precisamos girar as chaves ao mesmo tempo para fazer a ativação, só por precaução. Tá pronto? Parece um lançamento de bomba atômica. Peraí, nós não estamos lançando uma bomba atômica, só né? Tem um jeito de descobrir. 3, 2, 1... Puta merda, pô! O que é isso? O corredor. O passageiro entra de um lado, percorre o circuito e sai pelo outro lado. Chegando em um tempo específico no local em que a máquina está localizada naquele momento. Passageiro. Peraí. Isso é um corredor pra... Você vai entrar nesse negócio, na máquina, pra viajar pelo tempo. Caralho, é uma máquina do tempo. Você é o primeiro a fazer isso, Jack. E você é minha testemunha. Você tá maluco, pô. Não deve ser seguro. O que acontece? Nossa equipe já provou que funciona na etapa de teste. Tá tudo pronto. Passamos em todos os testes, todas as inspeções. Estamos prestes a entrar pra história, Jack. Tudo o que você precisa é apertar aquele botão. Dois minutos pro passado. Se lembre desse momento. Paul, como... O que... Tá tudo bem. Tá tudo bem. Fica calmo, Jack. Fica calmo? Você virou dois, você se multiplicou, caralho.
É exatamente isso que tem que acontecer. Ele sou eu, uma versão de mim no futuro de... 2 minutos no futuro. Sua versão maligna do futuro. Deu certo! Muito inacreditável, tipo... Imagina as implicações disso. A gente avisaria as pessoas sobre desastres antes de ocorrerem, doenças antes de epidemias. Acabei de ter essa conversa. Continua sendo legal da segunda vez. Minha nossa. Agora entre na máquina. Precisa concluir o ciclo. Ok. Claro. Pode deixar. Peraí, burro. O que você tá fazendo? Tudo faz parte de um circuito, Jack. Tenho que entrar na máquina e voltar pro momento em que saí da máquina pra, bom, estar aqui. E se isso não acontecer? Não existe e se. Eu tô aqui, isso já aconteceu. Você viu tudo, Jack? Conseguimos. Não, isso é impossível. Isso é literalmente impossível. Eu nem consigo... Não temos tempo pra ficar esperando. Temos que ir na outra direção. Configura a máquina para 5 minutos no futuro. O que está fazendo? Jack. Will. Olha só, me ajuda. Temos que parar o processo. Não. Faz ele parar. Cala a boca. Ele pode danificar não, o núcleo. Peraí. Não dá pra desligar. O Paul ainda tá lá. Will, cala a boca. Olha pra mim. Abaixa essa arma. Vamos conversar, ok? Não dá tempo. Você não tá pensando direito. Abaixa essa arma. Puta merda, Will. O tempo vai acabar. Jack, confie em mim. Se não... Não deixa! Não, tem que tirar você daqui. Ah, Deus. Não. Eu não. Não. Você tá bem? Acho que sim. Eu vou achar um jeito de sair. Vê se o Will tá bem. Tá. Ok. Dava pra ouvir as palavras do Will na minha cabeça. O tempo vai acabar. Isso não devia estar acontecendo. Que porra é essa? Estamos estáveis. Devia ter dado certo. Destruímos? Devia ter dado certo. Tempo. Isso tá acontecendo mesmo? Que porra é essa? Isso é loucura. Isso é permanente? Will! Will! Vamos, Will! Ei, Will. Estado zero. O que foi que fizemos? Ela me avisou. Eu sabia que ela estava certa. Esse tempo todo. Avisei o Paul. Isso poderia ter sido evitado. Chegamos tarde demais. Jack! Jack, a trava está emperrada. Não consigo sair.
Vamos. Não abre! Não era pra isso acontecer! Os números estavam... Então... em colapso. Jack! Não tem jeito de sair. Vou passar pela máquina. Vou! Peraí, não! Jack! Por aqui! Jack! Jack! Vamos lá! Podemos escapar pela escotilha por onde passei! Não queria deixar o Paul para trás, mas não tinha como ajudá-lo. Eu não sabia onde ele ia parar. Ele tá aqui! Atirem! Que porra é essa? Rápido! Por aqui! Suas mãos. A gente não pode parar. Não! Você... o quê? Vai. Por aqui. Anda. Foi a primeira vez que meus poderes começaram a se manifestar. Uma explosão incontrolável de energia que salvou eu. Jack, a proximidade com o pulso, ela... deve ter alterado sua relação com o campo de Cronon. O que eu fiz naquela hora? O que é que tá acontecendo? É isso que eu tô dizendo. Parece que tá falando grego. Eu vou tentar explicar, mas nós temos que ir. A explosão zoou o tempo. Se o tempo é um ovo, esse ovo acabou de quebrar a porra. O ovo tá todo fodido. Quê? Por que tem um ovo na história? O tempo sofreu uma ruptura. Ele tá se desintegrando, causando o fim do tempo. E porta. Ah, o quê? Trancado. Cortaram meu acesso autorizado. Não ajudou em nada. Pra trás. Vou tentar abrir. Base, inspeção na sala do servidor. Will, tem mais deles. Se esconde. Eles estão vindo. Vem aqui. Eu avisei o Paul sobre isso. Sobre os cálculos. Eu tentei fazer ele me dar ouvidos. Mirando uma arma na minha cara? Sim, uma arma. O símbolo universal de cala a boca e vê se me ouve. Sempre essa lógica perfeita, Will. Você... Não, o quê? Eu não sei. Peraí. Não tem nada aqui. Tudo bem. Tem certeza que ele não voltou lá pro laboratório? Talvez ele tenha voltado pra tentar sair pelo elevador. Não faz o mínimo sentido. Como... por que você tá aqui? Essa é sua maior preocupação no momento? Força vindo pra expulsar ele. Você não sabe. Eu trouxe aqui pra resolver sua cagada. Minha cagada? Mas você... Deixa comigo. Não dá pra ver porra nenhuma. O negócio é rastejar por trás. Fudeu. Equipe de incursão, haja visto saindo do elevador. Você ouviu? Vamos. Você não conhece o contexto disso tudo, Jack. Você não estava aqui. Muita coisa acontece em 6 anos. O negócio vai muito além da gente. Não é nada pessoal. Eles estão tentando matar a gente, Will. Mais pessoal que isso, impossível.
Olha só, a última coisa que eu queria era te envolver. Eu sinto muito. Entendi. A ruptura do tempo vai ficar cada vez pior. Precisamos interromper o processo antes que seja tarde. Como? A primeira coisa é chegar no meu carro. Você é melhor com o lance da porta. O que o helicóptero dele está esperando? Vai pegar alguém? Eu vi aquele cara mais cedo. Ele faz parte do esquema. Talvez até controle tudo. É você que tem as habilidades de arrombamento. Meu Deus! O alvo está armado! Abrindo fogo! A gente está preso aqui! Pois é, percebi. Nossa! Vai, vai, vai! Jack, armas você tá... Liberadas. Will, fica no chão! Não! Pra dentro! Vamos pro outro lado! Então para de atirar na gente, porra! Atingido! Puta merda! Will, você tá bem? Acho que sim. Mas, Jack, aquilo era... Eu sei. Isso tá muito fora de controle. Eu já tinha usado uma arma. Já tinha passado por uns apertos. Mas nunca tinha sido perseguido por um exército. Vamos dar fora daqui. O Paul tinha a certeza de que a experiência ia funcionar, de que os números estavam certos. Porque os especialistas deles são um bando de idiotas. As fórmulas deles ignoravam essas variáveis completamente. Sério que você está fazendo correções justo agora? Se tivessem feito isso desde o começo, a gente não estaria aqui.
Tamo fudido demais. Ali fica o elevador que vai pra entrada. Peraí. Ele tá descendo. Se esconde! De novo, não. Vamos. Você consegue. Onde está todo mundo? Não tô gostando disso. Você ouviu os tiros? Lá! Acabe com ele! Esses caras estão usando uniformes da Monarch. Monarch? Por que a Monarch está atirando na gente? É o que te pergunto! Dessa vez a culpa não é minha! O tempo tá esquisito de novo. Não me surpreende. Temos que ir. Ouviu isso? Eles sabem nossos nomes. Sabiam que a gente estaria aqui. Devem estar atrás da máquina. O elevador é a única saída. Jack, vem aqui. Não podemos ir pro seu carro. A Monarch já deve esperar por isso. Temos que ir, Jack. É importante. Pra consertar a ruptura, eu preciso... Nós precisamos ir pro meu carro. Ok, mas me explica isso direito, Will. Tá, o tempo foi destruído. Ok, e agora você tá dizendo que dá pra consertar? Na teoria, construí um negócio pra algo do tipo há muitos anos. Mas achar a medida de resposta não será fácil. Medida de resposta? O quê? Tá bom. O que aconteceu? Talvez as portas ainda abram. Vou tentar. Oh! Will? Ah, que merda. Congelou de novo. Não sei como, mas eu consegui me concentrar e descongelar o Will. Mesmo com o resto congelado. Um lapso? Ela tinha razão. Sobre a ruptura. Sobre tudo isso. Melhor não estarmos aqui quando o lapso ruir de vez. Não sabemos quanto tempo isso vai durar. Vamos!
Cadê o seu carro? Por aqui. Encontrei essa garota, vindo pra cá. O que você tá fazendo? Vou botar ela pra andar. Ela ainda tá congelada. Se funcionou em você, por que não funciona nos outros? Não sei. Talvez tenha a ver com a exposição ao cromo. Olha só quantos. É uma porra de uma invasão. O que eles estão fazendo? Por quê? Eles estão levando todo mundo. Todas as testemunhas do que eles fizeram. Esse cara da Monarch de novo. Ele tá em tudo que é lugar. Coitado do taxista. Ele parecia ser legal. Aqui dentro. Chegar no estacionamento pelo auditório. Você disse que se preparou para isso. Você sabia o que estava por vir. Como? Beth Wilder. É complicado. Eu explico no carro. Quase lá. O carro tá por aqui. Nessa porta. É melhor você ir primeiro. Só pra garantir. O lapso ruiu. Por enquanto. Não, não! Meu carro! Estão patrulhando o estacionamento. Putz, isso é... Ok. Escuta, Will. Se acalma, tá? Eu vou dar um jeito nisso. Vou sair lutando até conseguir. Vou buscar o carro e trazê-lo até aqui. Tem certeza que você dá conta? Não. Tem certeza que conserta o tempo? Não. Aí estamos kits. Thank you.
Toma. Você vai precisar da chave. Jack, você vai precisar disso. Aí, Jack. Cuidado. Tá, tá. Pode deixar. Que porra é essa? Meus poderes estavam aumentando. Comecei a sentir as coisas, premonições e ecos do passado. Acabei de receber ordens do atual da Mona. Querem que a gente ache o carro de um tal de William Joyce, já que estamos aqui. Tem o número da placa? Vão enviar. Deve ser com essas porras de próton e nêutron. Ataque! Porra, era pra eu estar lá na Tailândia. Estacionamentos diferentes e você escolhe bem esse. Tá legal. Cadê seu carro, Will? Eu consegui ver um eco do passado. Com um Will chegando na universidade.
Queira Deus que não seja tarde demais. Isso é... Eu tô vendo o passado. Queira Deus que não seja tarde demais. Lá vamos nós. Ah, merda! Algo começou a fazer sentido. Eu conseguia estender a mão e parar o tempo em uma área específica. Não sabe o que faz! Will! Porra! Eles estão vindo de onde eu deixei o Will. Preciso voltar logo pra ele. E rápido! É seguro, por Deus! Ele está ferido! Preciso ir até o Will. Ele tá encrencado. Seu Jack Joyce. Onde ele tá? Cadê meu irmão? Estão levando ele para a biblioteca. Talvez consiga alcançá-los. Por que tá me ajudando? Você tá com eles? As coisas não são tão simples. Olha, não sei se dá tempo, mas é melhor ir correndo. Essa foi a primeira vez que viu Betty Wilder. Sim. Mas com certeza não foi a primeira vez que ela me viu. Will! Will! Não tenho tempo a perder. Preciso ir até o Will.